Bandite. Tchau. Vai fechar aqui? Tchau, cachorrinho. Vamos lá, pessoal. Trecho de Limeira para Cordeirópolis, hein, de Bandite. Mais um cachorrinho. Ê, cachorrinho. Cachorrinho curtindo o passeio, hein? Aí sim, hein? Vamos, meus queridos, sinal verde. Um dia agradável hoje, hein? Pra dar um rolê de moto. Não tá aquele calor terrível. Também não está nem um pouco frio. Temperatura agradável, muito bom. Bom dia, bonito.